O rei da Felícia lembra da última derrota contra Davi. Revoltado, o rei Lux do Axe prepara uma nova estratégia para combater os valentes de Davi. No capítulo 167 de quinta-feira, 25 de maio, terceiro episódio da sétima temporada, Urias confronta Batseba sobre os sentimentos dela por Davi. Davi conhece Afra e se encanta com a beleza da mulher. Joabe se exibe como comandante entre os soldados. Depois de alguns dias observando Mefibosete, Ziba tenta descobrir a história do rapaz. No capítulo 168 de sexta-feira, 26 de maio, quarto episódio da sétima temporada. Para a surpresa de todas as esposas, chega ao palácio Afra, a primeira concubina do rei Davi. Mikal critica a nova atitude de Davi. Ainoan fica revoltado com mais essa do rei de Israel. O profeta Natan decide abordar Davi com uma expectativa diferente. Natan explica os problemas que pode acontecer para um rei com muitas esposas. Os valentes de Davi se reúnem com o rei para organizar a chegada da Arca da Aliança em Jerusalém, a capital de Israel. Vale ressaltar que algumas cenas podem ser alteradas por causa da edição da emissora. Se você ainda não comentou, comente aí. Qual nota merece a sétima temporada de Reis, a Conquista? Deixem os seus comentários.